Orond avisa em neve a Fifi e ameaça expulsá-la caso algo aconteça novamente com Ira. Nursar revela a Orond o segredo de Ira e Kenan. Veja tudo o que vai acontecer nesse capítulo em Ezar, então curta o vídeo, inscreva-se no canal e ative as notificações. Se também ama o casal e quer ver a Fifi e Neva sendo expulsas, comente e deixe corações. Orond finalmente expulsou Perian da mansão, após salvar Ira do surto da velha louca, que tentava matar Ira como vingança pela morte de seus filhos. O Demir ordena a seu segurança que levem a velha, e em seguida dá aviso em Neva e a Fifi. Não permitirei mais parentes dentro de minha casa. Se quiser ajudar alguém, faça isso por fora. Neva assustada pergunta se Orond quer que ela vá embora. Você quer que eu vá também? O Demirhan também avisa Fifi e Neva que caso aconteça qualquer coisa novamente com Ira, eles serão as próximas a serem expulsas. A Fifi e Neva ficam apreensivas ao saber que Orond está de olho nelas a partir de agora e não poderão fazer nenhum mal a Ira. Enquanto isso, Kenan está passando por um momento muito difícil, com a perda de sua irmã Vuslak, que faleceu em um acidente. Enquanto isso, Nursa lhe dá todo apoio como esposa. Orond então revela a Ira o que Kenan está passando. Sem saber que Vuslak e Kenan são seus irmãos, Ira fica muito abalada. Ela diz: isso não pode ter acontecido, eu gostava muito de Vuslak, e sinto como se tivesse recebido a notícia que minha irmã morreu. O Demirhan tenta consolar sua esposa. Algum tempo depois, Orond conversa com Nursa. A irmã do Demirhan revela suas suspeitas sobre o parentesco entre Ira e Kenan. Irmão, eu ainda não tenho certeza, mas acredito muito que Ira seja irmã de Kenan e Vuslak. Orond fica surpreso com a revelação de Nursa. Algum tempo depois, Ira diz a Kenan que ele poderia ter uma irmã com a sua idade. Kenan diz que sim, porém ela nasceu morta. Em conversa com Ira, Férida revela a Ira que Vuslak era alérgica a amendoim. Fiz alva sem amendoim porque ela era alérgica. Ira diz: então ela também é alérgica a amendoim? Férida diz que sim e pergunta: você também é? Ira confirma. Orond, que observa a conversa, começa a desconfiar. Ele diz a sua irmã: precisamos ter certeza antes. Nursa diz que quase está certa disso. Algum tempo depois, Ira conversa com Orond. Ela diz que Vuslak era mais como uma mãe de Kenan. Ainda bem que ele tem Nefis e Nursa com ele. Orond, em pensamento, diz: e ele tem você também. Para ficar por dentro de tudo o que vai rolar nos próximos episódios da série, cole aí e se inscreva no canal. Não esqueça de ativar o sininho para receber a notificação assim que o vídeo sair. Dê uma conferida nos outros vídeos clicando aí na tela. Tem mais notícia da novela para você. Estou te esperando lá, e até a próxima!